tem, olha. Boa tarde a todos. Oi. Essa palestra é sobre design livre para nativos digitais. O que vem a ser um nativo digital? Pois bem, aqui está um nativo digital. Aruni, por que você é um nativo digital? Vem para cá, fala aqui para o pessoal. Sabem por que eu sou um nativo digital? Porque eu nasci na época que existia tecnologia digital e desde pequeno eu sempre tive um computador na minha casa. Desde que eu era bebê, meu pai tinha um computador na minha casa. O Aruni representa, junto com uma grande massa de usuários, a maior parte dos usuários de internet. Vejo nesse espectro que os nativos digitais representam um grande bolo das pessoas que utilizam as tecnologias digitais. Ou seja, pensar em design e liberdade no design para os nativos digitais é pensar o design para as futuras gerações. Por que que precisa pensar em design? Porque os nativos digitais, quando eles vão usar o computador, quando eles vão acessar a internet, o que eles vão fazer? Em primeiro lugar, a primeira motivação é executar as atividades escolares. Mas essas atividades, elas são postas... Segura assim. São postas pelos professores, não pelas próprias crianças. Não são o interesse delas necessariamente. Quando vai pelo próprio interesse, são atividades do tipo verificar o perfil, trocar mensagem, ver sites de piada, jogar joguinhos. São atividades de consumo, não são atividades de produção. Aruni, o que você faz quando você acessa a internet? Sabe, eu ainda não sei programar. Mas eu já até criei um blog pra mim, até criei. Mas raramente eu visito ele, porque não tem muito tempo, sabe? Então, normalmente eu visito alguns sites que me interessam e tal. O Aruni, ele tem uma educação diferenciada, porque nós nos identificamos com a última faixa aqui de perfil de relacionamento entre os pais e o nativo digital, né? O pai é um imigrante digital, sujeito que começou a utilizar a tecnologia depois que ela estava disponível, quando ele já tinha crescido, é o meu caso. Eu sou um dos poucos pais que resolve fazer alguma coisa junto com a criança na internet. A maioria dos pais apenas observa o que ela está fazendo ou, mais distante ainda, pergunta o que a criança fez na internet. Então, o que a gente vai falar é como o design ele pode ser uma forma de construir conhecimento entre o nativo digital e o imigrante digital, pais juntos. O que seria o construtivismo? É a pedagogia que a gente utilizou, eu já conhecia desde que meu filho nasceu, como uma inspiração para a educação dele. Qual que é a base do construtivismo? Você constrói o seu próprio conhecimento. Eu sempre digo ao meu filho, filho, se você não sabe alguma coisa, vai lá e faz você. Por quê? Por que fazer você, Aruni? Diz aí. Ah, eu sempre acho que é muito mais legal você fazer suas próprias coisas do que usar as coisas que os outros inventaram e tal. É bem mais legal. Você fica bem... Se sente bem melhor quando você usa as coisas que você faz e ainda bem melhor quando você vê o que os outros estão usando, né? Mas, às vezes, eu acho que é mais importante você construir sua própria coisa do que usar a coisa dos outros. Que é usar as coisas dos outros é o método tradicional. O método construtivista é você criar sua própria coisa. O método construtivista, ele também é definido pela interação com pares mais capazes, ou seja, interagir com pessoas que saibam mais do que você e aprender naturalmente por essa interação. Então, o construtivismo ele é uma pedagogia da interação. Um exemplo prático do que é construtivismo. Quando o Aruni estava aprendendo a somar, dividir, multiplicar, ele construiu e inventou a sua própria operação aritmética. Quando eu vi isso no caderno dele, ele fez espontaneamente, eu falei, ué, que é isso? Ah, isso aqui é a operação numerar. Vocês não estão vendo a imagem que está muito escuro no monitor? Mas ele criou uma operação que ele vai falar um pouquinho. Como é o numerar? Olha, eu não me lembro muito bem, assim, porque faz muito tempo que eu inventei isso. Mas ele tinha alguma lógica aqui que o... Fala. Ele tinha um numerador, o numerando e a sobra.
era meio que tinha uma lógica que invertia os números e fazia uma numeração pra... Ah, eu nem me lembro direito, era um negócio esquisito, assim. Na verdade, era uma aritmética que não seguia a lógica da matemática normal. Mas ele fez como uma forma de mostrar que ele tinha entendido o formato de uma operação aritmética. E no final tinha duas perguntas. Quanto dá esse número com esse número, utilizando a operação numerar? Obviamente que ninguém entendeu como funcionava. Então era a forma dele dar o troco para os pais deles, né? De tanta matéria, de tanta lição que ele tinha para responder, né? Colocar os pais na mesma situação que ele se sentia. Uma forma dele se comunicar, como a pressão era exercida na escola através das lições de casa, com lógicas que não faziam sentido para ele naquele momento. O Aruni não é um caso isolado, na verdade, é que as crianças sejam educadas dessa forma daqui para frente, porque nós estamos numa transição de uma sociedade de massa, onde todo mundo tem a mesma educação, para uma sociedade civil, onde cada pessoa constrói a sua própria formação a partir dos elementos que ela tem ao seu redor. Na sociedade de massa, além de todo mundo ter a mesma educação, todo mundo assim aceita as coisas que os outros oferecem e também o sistema prega que todo mundo tem que ser igual. Quem quer agir diferente, de um modo diferente do que o sistema prega, é taxado. Tem muita gente aí que queria ser diferente e tal, e aí é taxado pelo sistema e tal. Você gostaria de ser diferente? Eu sou até um pouco diferente do que o sistema prega. Tem muitas coisas que o sistema prega que eu não concordo. Todo mundo pode ser diferente, não é isso? Então, né, na sociedade de massa, o sistema quer que todo mundo seja igual. Já na sociedade civil, cada um tem seu jeito, cada um é diferente. Por isso que é importante cada um fazer sua própria coisa. Já que cada um tem seu jeito e cada um é diferente. Já na sociedade de massa, que todo mundo é igual, todo mundo usa um único software, digamos. Vamos ver como é que isso se dá na prática, então. Vamos ver um exemplo aqui de que, na verdade, nos outros países, como na Europa, onde eu vivo no momento fazendo meu doutorado, eu vejo um interesse muito grande por uma cultura, né, de participativa, incluindo as crianças, né, na criação digital. Então, essa aqui é uma foto da Make a Fair na Itália. É uma feira que atraiu milhares e milhares de pessoas e muitos objetos e ferramentas sendo disponibilizadas para crianças, como a impressora 3D, né? Que é uma impressora que consegue imprimir... Acho que eu vou mudar um pouquinho a configuração aqui da minha tela para ver se a gente consegue ficar com uma imagem melhor. Um pouco preocupado aqui que está... Muito difícil de ver as imagens. Desligar a iluminação? Vamos ver se assim fica melhor. Melhorou? Um pouquinho. Tá bom. Então essas máquinas 3D elas vão permitir que as crianças imprimam seus próprios brinquedos em casa. De brinquedos que elas mesmas criaram, né? Também existe até tecnologia para criancinha bem pequena, de 3 anos de idade. São massinhas de modelar com um material condutor para as crianças fazerem seus primeiros circuitos com 3, 4 anos de idade. Essa é a realidade na Itália. Você falou que as crianças faziam meus próprios brinquedos. Teve uma época também que eu fazia meus próprios brinquedos. A gente vai mostrar umas imagens já. Eu sempre procurava assim, brinquedos, tais tipos de brinquedo e nunca encontrava. Então eu pensava assim, eu vou fazer meus próprios brinquedos. Vamos ver como é que ele fez isso. Vocês já ouviram dizer que eu gosto muito de ônibus e tal, estudo eles. E eu brincava com os ônibusinhos dessa época, eu fazia eles em caixinha de papelão. Eu vou mostrar uma foto aqui, vai já chegar lá. Já que ninguém faz ônibusinho de plástico, eu faço de papelão, é do meu jeito. A pergunta é, dá para fazer isso no Brasil? Dá para você ter uma cultura participativa, onde as crianças constroem o seu próprio brinquedo? Na verdade, como ele tá falando, dá. Até existem alguns ônibusinhos de plástico, mas eles nunca são do meu jeito. Nem são brasileiros, por isso fazem do meu jeito. Olha lá você, lá, ó. 2 anos de idade, interagindo com o computador, né? A gente expunha ele essa tecnologia porque a gente tinha um meio para
essa nova cultura que a gente estava querendo cultivar dentro de casa e de modo geral, né? Então, eu queria que ele utilizasse o computador por conta própria, não só assistisse os conteúdos que a gente selecionava. A gente sentia que a gente tinha mais controle sobre os conteúdos pelo computador do que através de uma televisão. Quando ele ia assistir desenho animado, era criança, ele assistia através do computador. Mas aí eu queria que ele também utilizasse, escolhesse os próprios desenhos animados, inclusive jogasse jogos e fizesse outras atividades. Então eu criei um aplicativo que era para estimular ele a aprender a usar o mouse. Você não pensa que isso é uma coisa fácil, né? Para quem aprendeu já, é muito intuitivo. Mas para quem está aprendendo, principalmente um bebê, né? Você entender que existe uma relação entre o dispositivo mouse que fica fora do computador e a tela, é uma abstração muito grande. Então eu criei um aplicativo que você tinha uma mãozinha representando o mouse, a mãozinha mexia de acordo com o mouse, e cada vez que clicava num canto da tela, o cachorro ou o animal escondido ele fazia um barulho. Então ele exigia que ele identificasse, que ele utilizasse o mouse para escutar o barulho, au, au, ou quen, quen, os barulhos que ele gostava. Porém, atualmente, isso é algum tempo atrás, na época que as tecnologias estavam bem menos avançadas. Atualmente, um bebê já poderia sim ter um acesso bem melhor ao computador desde pequeno, porque atualmente já existem o touch computadores completos em touchscreen. Exatamente. Daí isso a gente só teve acesso quando ele tinha 4 anos de idade. Então eu comprei um Pocket PC, que era o que tinha na época, e eu criei alguns aplicativos em Flash customizados, mas o mais importante é que eu fiz isso junto com ele. Ele tinha um interesse muito grande na época por equipamentos elétricos, sistemas elétricos. Obrigado, tá melhor. Ele tinha muito interesse por sistemas elétricos. Ele gostava de olhar, entrava na casa das pessoas e ficava olhando a fiação, perguntava qual que era a marca, para onde vai esse fio, para onde vai a colar. Enfim, a gente criou um jogo, né, baseado nisso, mas antes prototipou em papel para ver exatamente como que era, para o cliente não ficar insatisfeito, né? Então a gente fez várias colagens, várias brincadeiras para chegar nesse modelo aqui, que é o jogo da fiozeira. Explica aí como é que joga, Aruni. Sim, no primeira parte... O Fred fez aquilo, meu pai, fez aquela partezinha que não tinha os ícones dos objetos e isso eu teria que entender o que estava escrito ali para poder obter o que eu queria. Ele ainda não sabia ler. Já na parte do qual é o plug da televisão, tinha que ligar a tomadinha certa da televisão e se colocasse no fio sem ponta, tomava choque e dava game over. Aí, se você achasse qual que era o plug correto, que era o da televisão, aí ele tinha macaquice gratuita do seu pai. Então esses são modos de você aproximar a criança, né, de vários conteúdos. Você dá a ela um atrativo, né, mas você constrói todo o processo até chegar nesse prazer, né, e a criança vai repetir esse processo. E assim ela vai reconstruir esse conhecimento dado, que é o conhecimento de design que eu estou falando aqui, né? Aqui tem um outro exemplo de um aplicativo também feito em Flash para Pocket PC. É o Vitamina Maluca. Como é que funciona esse aplicativo? Na época eu gostava muito, assim... Não que eu gostasse. Mas na época o pessoal fazia muitos sucos, muitas vitaminas, sucos, assim, esse tipo de coisa para mim. E aí fizeram esse joguinho aí do Vitamina Maluca! Pois é, assim que ele abre. E daí a criança tem a oportunidade de misturar abacate com banana e ela faz a vitamina Banacate. Então é uma forma de da criança já se entendendo a estrutura da linguagem, como funciona a junção de fonemas, né? Ele ainda estava em fase de pré-alfabetização. E aí, passou para tecnologias mais avançadas. E agora ele vai mostrar como é que usa essa aplicação. Vai lá, Aruni. Mostra aí como faz para usar. Mostra aí para que serve. Ó, tem que colocar isso aqui para funcionar. Ó.
tag que ele vai abrindo o desenho do pica-pau. Encostar o dedo. A tecnologia são chips RFID. Ué, o que, que houve? Ih, você encostou várias vezes, ele abriu várias vezes. O que está acontecendo? Está saindo som? Não está aparecendo nada? É que você encostou várias vezes. É, deixa eu fechar aqui. Bom, precisamos melhorar na nossa aplicação, né, Aroni? E agora sim, agora dá para ver. E aí, gostou? Gostei. Você antes conseguia entrar no YouTube para ver os desenhos do Pica-Pau sozinho? E agora você consegue? Não? Mas você não fez? Você não colocou aí? É que eu acho difícil. Você acha difícil? Tem televisão, é mais fácil. Mas assim, com, assim como a etiqueta no boneco não fica mais fácil? Não. Não? Porque tem que entrar, colocar ali coisas, colocar etiqueta, colocar o Tobi. Chuva. Tá bom. Olha, fica todas as horas chuva, neblina, vento. Tá, tchau. Tchau. Repararam que eu disse uma hora assim, é mais fácil na televisão? Isso é uma coisa que seria assim, da época que não existia computador e que as crianças não assistiam desenhos animados no YouTube, elas assistiam desenhos animados na televisão. Nas velhas, antigas televisões de madeira. O que ele quer dizer é que a tecnologia, muitas vezes, ela é feita de uma forma muito complexa, muito abstrata, e aqui a criança quer simplesmente apertar o botão e ver o desenho do pica-pau, né? Eu tentei fazer isso sem precisar apertar botão, né? Mas, infelizmente, tiveram alguns percalços. Eu mostrei esses percalços aqui para mostrar que, na verdade, o Aruni não é nenhum gênio, nem eu não sou nenhum pai especial. Na verdade, eu estou mostrando o processo em que os problemas e os percalços fazem parte, são elementos essenciais na construção do conhecimento de design. De novo, como é que funciona essa Isso aqui é a próxima etapa, utilizando o Lego Mindstorms. Primeiro, só você pegar a letra, dali, sacudir e pegar. Coloca pegar aqui, a letra. Coloca aqui, coloca essa... papel aqui. Será que dá para desligar a luz ali? Para ficar pintada. Daí... É, acho que tá meio difícil de ver o vídeo. Você... Eu vou parar aqui, porque o vídeo não tá dando pra gente aproveitar. É o seguinte, ali mostra que ele criou uma prensa de tipos móveis usando Mindstorms, só que no final ele diz, infelizmente não funciona, eu não consigo programar ela. Ele ainda não sabia a linguagem de programação. Ele não sabia nem ler na época, né? Mas ele já tinha entendido o formato. Eu já sabia ler, sim. Já sabia ler? Já, claro. Como que eu ia pôr as letras e entender o que elas queriam dizer? É, ele estava em processo de alfabetização. Mas ele tinha feito essa prensa justamente por esse motivo. Ele achava muito cansativo desenhar, escrever no papel. Ele achava melhor digitar no teclado. Então ele queria criar uma forma automatizada de fazer a lição de casa para ele. Por isso era a intenção dele com essa máquina. Esse aqui foi o primeiro e-mail que ele mandou para a mãe dele. Ele ainda não tinha o domínio total da escrita, quer dizer, ele mandou... Isso foi antes daquele videozinho da prensa tipo os móveis. Isso foi quando eu tinha 4 anos, foi antes. Muito bem. E o importante é que ele está tentando entender o formato. Não é o conteúdo que interessa, mas entender o formato. Bom, eu e o Aruni, nós tivemos... um processo que mudou bastante a nossa relação, que eu fui morar na Holanda, ele foi morar no Acre. Então a gente teve que se relacionar através do Skype, brincar através do Skype. Aqui tem um exemplo aí de uma imagem de eu brincando com um bichinho de pelúcia, né? Com ele, à distância, no Skype. E na época ele começou a explorar então o computador, porque o computador virou o espaço onde a gente se encontrava, né? E ele customizava as pastas do computador do Windows para ficar do jeito dele. Fala um pouco sobre isso. É assim, nessa época começou uma ideia assim, eu não estava contente com o Windows do jeito que ele era, então eu resolvi tentar ficar fazendo umas pastas para fingir que era o Itac. Aí o Itac foi o meu primeiro nome do meu sistema operacional, porém nessa época eu ainda não sabia a linguagem de programação.
Aí eu criei a pasta Bibliotecas Aruni, que tinha todas essas pastas aqui, com esses ícones. Eu colocava ícones para ficar diferente do ícone, do ícone de pasta amarela vômito do Windows. Aí eu criava arquivos vazios e colocava extensões de arquivos de linguagem de programação para parecer que eu fazia programação, mas na verdade seria lá 0 bytes. Não tinha nada. Eu simplesmente abri o programa e salvava. A pergunta que disparou, na verdade, o que a gente vai mostrar aqui hoje foi essa pergunta. Pai, como que eu faço um sistema operacional, né? Como eu disse, construtivismo significa eu quero conhecer, eu vou reconstruir. Então, para entender o que é um sistema operacional, ele precisa fazer um. Aí eu falei, difícil, você primeiro precisa aprender a programar. Aí ele me perguntou, o que é a programação? Eu falei, ah, é muito complicado. Aí mostrei Java, mostrei HTML, fui tentando explicar, mas para a idade tenra que ele estava, era difícil entender. Então, na verdade, o que ele fez? Ele criou uma própria linguagem de programação. Vocês estão vendo aqui minha cara de assustado vendo... Na verdade, antes dessa linguagem de programação, eu já sabia usar o Scratch. Porém, eu não sabia fazer programas tão complicados com o Scratch, tipo um antivírus. Então, essa é uma forma, na verdade, que ele tem de reconstruir a linguagem de programação do jeito dele, né? Esse aqui é um antivírus que ele escreveu, um código com uma sintaxe que mistura elementos de várias outras linguagens que ele teve contato. E esse aqui, enfim, é o Itac, né, feito em Scratch, que foi a plataforma que mais ajudou o desenvolvimento dele, né, enquanto criança, enquanto nativo digital, a se tornar mais produtivo utilizando o computador. Fala um pouquinho sobre esse projeto. Esse Itac, na verdade, não, o Itac, eu nunca fiz ele em um único Itac. Meu Itac tem várias versões em Scratch, milhares de versões. Essa versão era o Itac 8.0. Ele rodava uma plataforma de DOS no início, mas depois ele aparecia janelas. O Itac também ganhou um dispositivo custom hardware, né? Ele fez uma prototipou então aí um computador para rodar o Itac, utilizando aí o iBook e papelão. Aí então eu falei, bom, já que você está interessado em hardware, vou te introduzir Arduino, né? Então eu apresentei Arduino e a gente fez alguns modelos básicos, né, iniciais, que estão no guia básico, mas foi muito difícil. Eu posso dizer que a gente acabou desistindo do Arduino, né? Fala aí um pouquinho. Atualmente eu quase não faço mais nada com Arduino. Faz alguns meses que eu não uso Arduino. Por quê? Porque eu acho que é muito complicado e ele não tem programação fácil, é programação difícil, um código JavaScript, aqueles códigos complicados. O que ele fez muito com o Arduino foi brincar com o Arduino. Ele fez várias criações que não funcionavam, mas na imaginação funcionavam. Né? Ele criava. Essa criação aí funcionava, sim. Ah, sim, funciona. O que é isso aí? Ele era um mini celular e GPS. Ele era mais ou menos um mini computador com um monte de utilidades, mas não era completo. Era assim, a tela dele era baseada em luzinhas que se acendiam e davam avisos. Na verdade, o que ele mais se desenvolveu mesmo foi o Scratch, e isso aqui já são os projetos mais avançados dele, né, depois de ter um certo domínio sobre a ferramenta. Os jogos que ele jogava online, ou jogava em outras plataformas, mesmo game, né? Ele refazia, reconstruía no Scratch, principalmente os jogos que ele gostava mais. O que é esse jogo aqui que ele está mostrando? Eu gostava muito de jogar o Labirinto do Minotauro, num jogo lá online. E depois eu pensei, mas na verdade, apesar de eu ter... Eu jogava muito esse jogo aqui, e eu resolvi fazer um customizado pra mim, no Scratch, que é o Labirinto do Minotauro aí. Que eu fiz. Quais foram as dificuldades desse jogo? Ah, ele não é tão difícil quanto o verdadeiro Labirinto do Minotauro, mas é difícil. Não é tão fácil quanto vocês pensam, não. Tá certo. Agora, por último, então, uma reflexão. Por que que o que eu estou apresentando é design, né? Por que que eu chamo isso que ele faz, né, de design? E por que que eu acho que isso deve ser livre?
Primeiro lugar, como o Hugo Cristo já colocou na palestra dele ontem, aqui nessa mesma... da cadeira. A cadeira não é só design, né? Ela tem um design, um processo, né? Que aconteceu antes, e tem essa interação que existe entre as pessoas falando da cadeira, as pessoas sentando na cadeira, brincando com a cadeira, enfim, brincando dança de cadeiras. Tudo isso é propiciado pelo design. Então, o design, na minha percepção, ele é interação. A aparência é uma parte disso. Com essa visão, a gente, em Curitiba, teve um Instituto Faber-Ludens funcionando a partir de 2007, uma ONG que ofereceu uma pós-graduação em design de interação, que resolveu libertar esse tipo de design de interação que existia dentro das crianças crescidas, as crianças adultas, né? Era o lar das crianças idosas. O que é uma criança idosa? Um designer, né? Uma criança que nunca cresceu. Então, a gente fazia vários projetos com Arduino, fazia projetos com Mindstorms, da mesma forma, similar com como eu trabalhava com meu filho em casa também. Esse instituto, em 2012, chegou a gerar uma ideologia de trabalho que a gente chamou de design livre, que é uma forma de trabalhar em projeto aberto, colaborativo, disponibilizando não só o código-fonte, mas também o processo de criação. E aí a gente escreveu um livro, que é o Design Livre, um livro que ele é impresso sobre demanda, tá? É um livro que não vai estar em todas as livrarias, mas eu tenho aqui alguns comigo, quem tiver interesse em ver. Esse livro coloca como principal ponto que o projeto, o design, ele é uma questão cultural. Ele é uma questão que tem que ser pensada como cultura. Por quê? Vamos ver. O software proprietário, ele é baseado em caixas pretas. É um modelo de negócio da caixa preta. Você tem um processo maravilhoso que ninguém conhece, gerando um produto que ninguém vai saber como funciona. Então existe uma mágica, digamos assim... Deixa na tua mão. Será que é aqui? Aqui? Não? Ah, é lá. Ah, tá. Existe uma mágica como os produtos na Apple, eles são desenvolvidos, né? Uma mágica ninguém sabe e que muitas vezes as pessoas elas vão se enfileirar na frente da Apple porque acreditam que as pessoas são mágicas que estão lá dentro trabalhando e por isso vale a pena você ficar 3 ou 4 dias na fila para conseguir um produto da Apple, né? Só que o produto vem fechado, você não consegue desbloquear, se dá algum defeito você não pode resolver. Quer dizer, caixa preta ao quadrado. O software livre, ele abre a caixa preta do produto e disponibiliza o código fonte. Você pode desmontar de novo, pode resolver os problemas, mas muitas vezes, dependendo do projeto, você não pode saber como aquilo foi feito, porque não há documentação disponível, porque o processo não foi aberto. E mesmo que haja documentação disponível, você não pode entrar nesse processo e modificar, mudar o curso desse projeto, porque é desenvolvido por uma comunidade fechada, pessoas que falam uma certa linguagem e que umas pessoas que não falam essa linguagem, ou não codificam, não escrevem, não programam, não podem participar. Eu não estou generalizando, existem várias comunidades de software livre que são caixas abertas dos dois lados, mas existe essa possibilidade. O design livre a gente criou com essa intenção de enfatizar que a caixa deve ser aberta, deve ser branca, tanto no processo de desenvolvimento quanto no resultado. Tanto no design quanto no produto. O que isso tem a ver com cultura? Tudo a ver. Qual o destino da cultura da criança? Quando eu era criança, a gente brincava muito na rua, a gente brincava muito brincadeiras de criança. O meu filho, infelizmente, não tem essa possibilidade mais. Ele já vive numa cidade que é muito mais urbanizada do que a que eu vivia. Isso são apenas 20 anos de diferença. Ah, e também porque eu fico trancafiado no apartamento e porque a cidade onde eu moro não tem lugar nenhum para ir. Muito bom. E ele não é o único. Tenho certeza que existem mais crianças na mesma situação. Lá no Paraná, a gente tem até um termo para isso. Quem é de lá sabe. Piá de prédio. Na verdade, Curitiba, na minha opinião, é uma das cidades que mais, isso é mais possível. Porque dá até para fazer isso hoje. Por exemplo, numa cidade mais calma como Rio Branco, dá para você sair por aí e brincar na frente do prédio e tal.
Ele já em Curitiba, por exemplo, todo mundo é meio fechado. Como eu falei, ele teve a oportunidade de morar no Acre, né, por um tempo. Agora ele voltou para Curitiba. E ele entendeu o que eu estou passando aqui, que as crianças no Acre... Qual que é a diferença entre criança no Acre e criança no Paraná? Criança no Acre não é que fica só dentro do apartamento e não faz nada. Ela sai também. Normalmente as crianças saíam, brincavam lá na beira da rua, assim, e eu ia junto, brincava lá também. Então eu era bem mais aberto, eu ficava... E lá no Acre também tinha muito mais lugar para ir, sabe? E o que as crianças no Paraná falam? Elas só ficam dentro do prédio. Mas lá no Paraná também não tem muito como lugar para ir nas cidades. Como são as brincadeiras das crianças no Paraná? Videogame só. Bom, aí tá, um exemplo claro, né, de que é uma questão cultural. Sim, é assim que a gente está cultivando a infância na nossa sociedade. Mesmo, e a gente pode pensar, não, eu não tenho controle, todo mundo é assim. Bom, aqui está um exemplo de uma tentativa, né, de trazer uma cultura mais produtiva, né, porque eu vejo o seguinte, as crianças antes brincavam de essas brincadeiras que tinham antes abertas na rua e que se evoluíam ao longo das tradições, das gerações de criança para criança, hoje ela corre o risco de morrer, porque ela está sendo encapsulada em caixas pretas, que são os videogames, né? O Angry Birds, ele traz a brincadeira aí do estilingue, ou então o The Sims, que traz a brincadeira da casinha. Mas a partir do momento que entra dentro daquela caixa preta, não muda mais. A cultura da criança evoluía, as crianças mudavam as regras das brincadeiras porque, delas. Porque, tipo assim, as crianças antigamente, elas, quando elas tinham oportunidade de brincar assim, naturalmente, elas podiam modificar a brincadeira delas e podiam criar de novo, editar, fazer diferente. Podia ser do jeito delas. E não existia um único tipo de brincadeira de vários. Tinham vários tipos. Por exemplo, lá no Acre, pega-pega se chamava manja. E era bem diferente. Então, a minha proposta com essa palestra, para os nativos digitais, trabalhar com eles, né? É para que os nativos digitais se juntem aos imigrantes digitais. Não deixe o sozinho usando essas ferramentas. Não simplesmente larga no videogame e deixa lá o piá jogar até não poder mais, né? Trabalha junto. Tenta trazer isso para um conteúdo criativo onde a criança vai poder expressar os valores da cultura dela, né? E aí eu vou trazer alguns exemplos de projetos aí que estão estimulando isso, né? Um livro que a gente já apresentou num workshop na terça-feira, que é o Brincando de Gato e Rato dentro do computador, que ajuda as crianças a utilizar o Scratch, né, para programar, utilizando uma abordagem lúdica. Quem quiser dar uma olhada também, sob demanda. E tem também o projeto aí do tio do Aruni. O tio do Aruni não tem nada a ver com tecnologia, né? Ele trabalha com educação ambiental, é o rapaz que está sentado do lado esquerdo. Ele está apresentando uma palestra, um teatro, na verdade, multimídia, com vários tipos de artes misturadas para a África, viajou pela Índia, pela Indonésia, pela Tailândia, divulgando aí a questão do meio ambiente, né, preservação ambiental para as crianças em tenra idade. E o meu irmão, ele teve uma ideia que eu acho louvável, que foi trabalhar com a linguagem que as crianças estão falando hoje. Como ele falou, hoje mesmo as crianças lá na África também estão interessadas em videogame. É o tema do momento da nossa cultura. Então ele resolveu fazer um videogame com o tema ambiental. Só que ao invés de fazer sozinho do jeito que ele achava legal, que normalmente fica um saco para a criança jogar, né? Normalmente a criança acha muito chato esses jogos educativos, né? O que você acha de jogos educativos, Aruni? Ah, tipo aqueles joguinhos assim... Eu já vi um joguinho que era assim, um jogo de tabuada. Era assim, tinha um bichinho que eles faziam as aventuras, que tinha que ficar pegando os números, colocando certo, em certo tempo, pra colocar o número correto, senão, game over. Você gostava disso? Eu detestava. Minha mãe que falou, você gasta tanto de videogame, então eu vou fazer um videogame de tabuada pra você baixar. Aí ela baixou um desses aí. Então a abordagem do meu irmão foi completamente diferente. Ele resolveu envolver, né, os jovens na criação desse jogo. E a temática ambiental foi trabalhada através das missões que os jovens criaram utilizando o RPG Maker,
que na verdade agora é a próxima etapa do Aruni, né? Depois que ele aprendeu o Scratch, ele me perguntou o que eu posso mais fazer, eu já estou cansado do Scratch, quero algo mais avançado. Aí eu falei, puxa, que tal você utilizar o RPG Maker que o meu tio, meu irmão está usando também. E aí, o legal é o seguinte, o código fonte desse jogo, né, foi disponibilizado de volta num fórum da internet, que o pessoal que participou da criação veio desse fórum também, é o fórum de RPG Maker, e aí o Aruni pôde fazer as modificações que ele queria no jogo do tio, né? Olha só que interessante, código fonte aberto, olha o que acontece quando você bota, disponibiliza o código fonte para a criança. O que você mudou aí no jogo do tio? Na verdade eu não mudei muito, mas era assim, tinha que ficar andando pela cidade e tal, andava pela cidade, aí tinha alguns obstáculos, algumas coisas ruins, tinha os policiais que ficavam correndo atrás da gente, aí era meio difícil andar pela cidade assim, pela cidade inteira só a pé, então eu resolvi pôr um carinha aí que pegava um ônibus aí. Aí eu pus esse carinha aí e perguntava se ele queria pegar um ônibus. Ele fez uma modificação para ficar mais fácil de você se mover no mapa, que ele ficava cansado de ter que ficar mandando o personagem manualmente ir de um lugar ao outro. Ele fez um atalho que o sujeito manda, teletransporta o personagem dele para outro lugar na fase. Então esse é o jogo do início ao fim do mundo, que está disponível para baixar na internet gratuitamente, e eu tenho uns CDs aqui também para quem quiser levar com código fonte. Bom, era isso que eu queria apresentar para vocês, tá bom? Quer falar mais alguma coisa, Aruni? Quer falar algo mais? Então agradece. Obrigado, pessoal, por estar aqui dando audiência. Alguém tem alguma dúvida para a gente? Boa tarde, eu sou Pedro. Queria saber, porque eu não peguei o início da palestra, eu estava no centro médico, eu não estou passando muito bem. Mas, de início, para crianças de 0 a 5 anos, o que você recomendaria para introduzir elas a um ambiente digital criativo, assim, que ela possa olhar e perceber que ela tem uma ferramenta e para que ela tenha o conceito na cabeça de que ela pode modificar algo? O que você recomenda, Aruni? Olha, eu acho que o Scratch já pode ser disponível para a criança aos 5 anos se ela souber ler. Eu diria que o mais importante, na verdade, é ter um pai ou uma mãe junto. Porque, na verdade, a criança pode não saber ler, mas o pai ou a mãe pode ler junto, sabe? Porque, na verdade, o Scratch ele funciona por uma lógica de você coloca um objeto e vê o que acontece. Se você entende o que significa aquelas letras, aquele código, não é necessidade. O importante é você saber o efeito. Então, a criança, ela pode, uma coisa que muitas pessoas não demoram um tempo para realizar, que a criança não precisa aprender a ler todas as palavras para poder ler uma palavra. Ela consegue ler uma palavra só se ela se acostumar a ler aquela palavra só, que é como aquele joguinho que eu mostrei no começo. Ele memorizou 3 palavras e ele conseguiu ler aquelas 3 palavras, sem ler o alfabeto inteiro. Mais alguém com dúvidas? Lá atrás. Ah, eu ia falar mais uma coisa, que, porém, como o Fred disse aí, é importante ter um pai e uma mãe ajudando o filho, eu também acho isso, porque, tipo assim, jogar só o Scratch lá pra criança de 5 anos, 6 anos lá, tá, problema aí, não é assim que se faz. O pai, a mãe, assim, os familiares têm que entender e tal, tem que ficar acompanhando, ajudando. Se o meu pai não tivesse me introduzido os créditos, se ele não manifestasse interesse nisso, até agora eu seria uma criança de sociedade de massa, que só jogaria jogos. Então, falta parte dos pais também introduzirem as crianças nesse construtivismo e ensinarem elas a programar e fazer junto com elas. Opa! Lá atrás! Boa tarde, meu nome é Christopher. A minha pergunta, primeiro, é pro Aruni, depois eu quero que o Fred também complemente, mas é o seguinte, para ele, eu acho louvável essa sua iniciativa de introduzir seu filho no que você está chamando de sociedade civil, né, de ter uma educação diferenciada, mas no círculo de amigos dele, alguns acompanham essa, esse design livre, essa criatividade
de mexer com Arduino, com Scratch e etc. Como é que é essa relação dele com os amigos? Não, os amigos são ainda na sociedade de massa. Eles só jogam os videogames. Peraí, mas e aqueles teus amigos, o Theo? Não, ele era o único, mas ele nem sabia que o Scratch servia para programar. Ele só usava a ferramenta Paint do Scratch, mais nada. Ele só usava assim para fazer historinha em quadrinho, mais nada. E o outro amigo lá do Acre, que programava também? O Pedro? Ah, o Pedro, ele sim, ele programava no Scratch. Eles tinham aprendido com os pais? Não, ele nunca me falou isso, mas eu acho que ele fez isso sozinho mesmo. Acho que os pais não ajudaram ele, não. Bom, eu vou dar minha resposta, então. Eu acho que... Mas o resto das crianças lá da minha sala, fora o Theo, né, quer dizer, a maioria das crianças que eu convivi até hoje sempre foram de sociedade de massa, de jogar jogos e videogames, só consumir e não criar. Bom, a não ser essas duas exceções, mas é muito raro encontrar crianças desse tipo. A maioria é sociedade de massa, só consome. Uma coisa importante é que, na verdade, isso foi essa reflexão sobre isso foi um momento decisivo para decidir se a gente vinha para a Campus Party ou não. Né? Porque a gente recebeu o convite e a gente tenta sempre proteger ele, para não expor ele nas mídias sociais. Ele não tem perfil no Facebook, a gente não acha que ele ainda está na idade de ter. Porém, a gente sabia que a Campus Party iria dar uma exposição para justamente ele conhecer pessoas que também participam dessa cultura que ele está fazendo. Eu falei, bom, vamos para a Campus Party, que pelo menos a gente vai encontrar algumas pessoas que vão estar... outros amigos, de repente, que você pode fazer aí para trocar ideias sobre isso. Então, foi com esse espírito que a gente veio para cá. Mas, assim, não, você acha que não atrapalha no desenvolvimento dele, assim, com a sociedade mesmo? Porque é diferente, eu sei, porque eu vivi um pouco disso também. Eu acho que não, porque nós não estamos atrapalhando a sociedade. Não, imagina. Nós somos feitos para mudar a sociedade, para a sociedade civil. Nós não estamos, como eu disse aquela hora, que ser diferente é um grande problema. A massa acredita que quem é diferente está atrapalhando o sistema e deve ser excluído e taxado. Então, esse seu pensamento aí é justo isso. O que eu digo é que não estaria atrapalhando, porque... E esse pensamento de que está atrapalhando é o pensamento da sociedade de massa, que quer dizer, está atrapalhando, está sendo diferente do que o sistema prega, vamos taxá-lo. Mas não é assim que funciona. Porque tanta gente aí que teve iniciativa para mudar o mundo, nós aqui não estamos atrapalhando, nós estamos mudando o mundo, estamos mudando a sociedade. Bom, é nesse espírito aí de trabalho todo dia aí, né? A gente coloca, né, então no quarto dele ali, licença, né, não nos incomode, estamos mudando o mundo, né? Boa, obrigado. Sim, claro. Talvez eu acho que você quis dizer que ele ficasse meio isolado diante das amizades, né? Então se você se preocupava com isso, porque as crianças realmente seguem o esquema, como ele falou, né? Se ele não se sentiria isolado, sentir mais ou menos que é isso que você perguntar. Porque nós vamos contra uma corrente, né? Por que todo mundo tem que ser igual a todo mundo? E tá certo, a gente tem que mudar, cada um sair dessa sociedade louca, pelo menos eu penso assim também, né? Se não tem, ele não tem problema, não se sente isolado? Não. Não muito. Às vezes eu me sinto, porque todo mundo só quer saber de jogar e videogame, mas ninguém pensa em construir. Eu acho que toda criança se sente isolada em um determinado momento, né? Acho que isso é uma sensação normal quando você está construindo a sua vida. É ser isolado e ser incluído em determinados momentos, né? Então eu acho que saber lidar, ter uma reflexão sobre isso é mais valioso até do que se você é excluído, isolado ou não, né? Eu acho que ele, o principal, como vocês puderam ver aqui, ele está consciente do processo. Ele entende por que isso acontece, né? Ele entende que, principalmente, não é um problema dele que vai gerar nele, digamos assim, um problema de baixa estima, né? Como vocês podem ver aqui, ele está falando com orgulho, digamos assim. Está falando de coisas que ele gosta na vida dele, né? Eu cheguei depois. Que idade ele tem e que série ele está?
Bom, isso eu não enfatizei, né? Porque eu acho que, na verdade, a idade biológica, eu não acho muito relevante. Porque, sim, por exemplo, ele aqui está demonstrando um conteúdo que pode parecer de uma criança que tem mais idade do que ele, né? Mas, por outro lado, quando ele está brincando em casa, e quem pôde participar do workshop de programação viu, ele brinca com motivos muito pueris, né? Muito, assim, bem criancinha mesmo. Porque, na verdade, cada pessoa tem o seu jeito. E você taxar, ele tem comportamento de 14 anos, tem comportamento de 7 anos. Está muito infantil essa criança. Está muito infantil, já tinha que agir de outro jeito. É a sociedade de massa que quer colocar um certo... Quer que ninguém seja diferente, quer que seja todo mundo igual. E isso é uma parte dessa coisa que esse sistema faz, que todo mundo tem que ser igual. Então... A sociedade de massa cria uma certa idade para cada coisa. Tipo assim, essa criança tem 11 anos, tem que agir como criança de 11 anos. Essa criança tem 14 anos, não pode mais gostar por de isso vestir que, de pelúcia. Por essa isso que criança... ele não tem perfil no Facebook, né? Que é uma das coisas que o Facebook, na verdade, ele reduz a pessoa a essas perguntas básicas, né? Quantos anos você tem? Onde você nasceu? Quais são seus interesses? Que filme você assiste? A gente acha que isso reduz, digamos assim, as diferenças das pessoas a umas certas variáveis, né, que não chegam muito longe de ajudar a pessoa a expressar o que ela é. E para concluir, a escola onde ele está no Paraná, como é que é o convívio? É uma escola diferente? Conta você, Aruni. A tua escola? Não, é igual a todas, é igual a sociedade de massa. Aliás, na escola as professoras vivem implicando, falando que eu sou diferente e que eu tenho que ser igual às outras crianças. A gente já tentou escolas alternativas, escolas tradicionais. Sim. E na escola alternativa foi pior. É mais engraçado. Nossa. Porque na escola alternativa existe um discurso. Não, nós permitimos que todos sejam diferentes. Mas o problema é que elas não sabem como gerenciar isso. E, na verdade, todo mundo é diferente, na verdade, significa que todo mundo é igual. Ah. Todo mundo é diferente, todo mundo é igual. Na verdade, é uma contradição do sistema. Certo. Que, na verdade, para ele funcionou melhor... Está numa escola normal, tradicional, com as outras crianças. Não, eu não acho. Eu acho. Eu não acho que funcionou melhor. Na minha opinião, eu acho que não funcionou melhor nenhum dos dois. Eu acho que nem sistema construtivista, nem sistema tradicional funcionou melhor. Nenhum dos dois sistemas funcionou bem para mim. Então o que você acha que seria uma educação perfeita? O sistema tradicional para mim não é bom. O que seria uma educação boa para você, então? Eu não sei bem, são esses únicos sistemas que existem. Tá aí, fica a pergunta então para os educadores, para as futuras gerações pensarem aí. Eu agradeço. Eu acho então... interessante a coisa de tentar criar o próprio conhecimento e também procurar por conta também muito disso, assim. Deve ser e a escola que... deixar mais livre, assim, para a criança pesquisar. É por isso que tem muita gente... Para a criança pesquisar os interesses que o governo põe lá, que a criança tem que aprender. E os interesses da própria criança ela também aprender, assim. Isso é interessante, deve ser na minha opinião. Deve ser por isso que tem muita gente que está alfabetizando o filho em casa, né? Sim, sim. Então, porque no sistema tem muitas... Essa é uma questão também que a gente descartou. A gente quer que ele esteja dentro do sistema, afirmando a diferença dele. Certo. Obrigado. Senão você não muda o mundo. Alguém mais? Dúvidas? Não? Quem quiser conversar com a gente aqui, estamos disponíveis. Quem quiser pegar um joguinho aqui, por favor. Obrigado.